Oi, gente! Começando mais um vlog aqui no canal. Agora que eu reparei que minha capinha tá mais velha que minha avó. Menina do céu, olha! Mas também essa capinha é maravilhosa, mas ela não tem mais nenhum negocinho aqui, ó, de... que tinha o ímã. Preciso trocar, na verdade, preciso trocar de celular, que esse daqui já tá... Enfim, hoje é quinta-feira e eu vou gravar pra vocês. Meu dia já começou, hoje já é meio-dia, já fiz caminhada, acabei de tomar um bom banhulo. E agora eu vou ali serrar a comidinha na casa dos meus pais. Porque, menina, tá babado, não fiz compra, tá? Eu tô daquele jeito, tô empurrando com a barriga. O pobre tá se virando, né? Enfim, tá acabando. Vem agosto, setembro, outubro. Vamos ver. Até pra janeiro tá. As coisas vão mudar, se eu tenho fé. Então, simbora. Tô com fome, pra variar. Minhas filhas estão aqui em cima, ó. Preciso lavá-las. Gente, estou aqui diretamente da ilha de edição desse vlog pra. Vou colocar só uma partezinha aqui. Eu tava gravando, meu telefone tá assim agora. Quando eu tô gravando, ele descarrega, ele para de gravar e ele perde tudo que eu gravei. Então eu tava falando que eu coloquei o escudo pra dentro, porque aqui eles estão com esse hábito criminoso de colocar chumbinho nos cachorros. Mataram o cachorro da minha vizinha aqui da frente. Aí, não agora, mataram, ela tava me contando. Aí, semana passada, sem ser meu vizinho da frente, aí tem o vizinho dele. Aí, a outra casa é um quintal que tem umas três, quatro casas lá dentro. Só que tem muro, que tem portão. E mataram o cachorro desse vizinho nosso. Que é tudo primo, né? Semana passada. E ontem minha mãe veio me contar, na hora que a gente foi fazer a caminhada, ela falou assim que mais pra frente aqui, umas 10 casas lá pra cima, também uma prima nossa, ela tem duas cachorras. E ela foi, tava lá no quintal, limpando o quintal, e ela achou um pedaço de pele, assim, aquela pela da galinha crua com chumbinho enrolado. Ou seja, jogaram dentro do quintal dela. Aí eu tava falando que eu não deixo mais o Scooby lá fora sozinho. Ele vai, eu vou, ele faz xixi, eu vou atrás. E eu fico com o coração assim, né? Porque olha o tamanho desse quintal, meu cachorro não pode mais ficar lá na frente. Aí, eu até falei no decorrer do vídeo que eu preciso procurar uma câmera de segurança para colocar lá na frente, que pegue a parte toda, pra, né? Porque Deus me livre, não gosto nem de pensar. E é isso, aí depois eu vou pesquisar se alguém tiver câmera de segurança que não seja cara, né? Que seja externa e possa pegar chuva, apesar que aqui chove uma vez a cada 6 meses, mas mesmo assim. Que seja a prova d'água. É, deixa aqui nos comentários pra me ajudar. E tem que ser Wi-Fi também, porque lá não tem. Wi-Fi não, eu não sei como funciona. Eu não tenho ponto de luz lá. Não sei o que eu vou fazer. Ai. Gente, é um absurdo isso, né? Ai, mas eu quero colocar a câmera, porque. Ai, não quero nem pensar, não quero nem pensar. Enfim, continua assistindo o vídeo aí, porque eu terminei de editar aqui, ele ficou imenso, assim. Imenso não, ficou 20 minutos. Que é o básico de vlog, né? Eu acho. Ai, tá bom, gente. Deixa eu. Volta aí pro vídeo. Step 1. Wake up early, gonna rise with the sun. Step 2. Get some good, some food in you. Step 3. Think real hard about what you wanna be. Step 4. F everybody, just do your thing. Wake up!
É a 11? Ah, não. Eu não lembro o que tá acontecendo na terceira temporada. Meu Deus do céu. Que primeiro episódio foi esse? Assim, ó. Cheguei, galera. Trouxe coisas, como sempre. Acho que essa porta aqui que tá muito escuro. Antes, deixa eu ver se esse clube fez xixi ou número 2 em lugares que não pode. Paro de gravar porque tocou aqui meu despertador. Para eu tomar minha água, que eu estou fazendo o desafio de tomar 250 ml num copo assim, ó, de água a cada 1 hora. Eu já senti a diferença, mas depois eu falo mais. Nem tô gravando esse desafio. Deveria ter gravado, né? Trouxe uma marmitinha, vocês viram aí, né? O stories. Arroz, feijão preto, bife, macarrão. Vou na geladeira porque pra não azedar. Vou dar um real pra quem descobrir o que que tem aqui. Vocês nunca vão descobrir. Ó. Vai deixando aí nos comentários o que que vocês acham que é. Eu vou abrir. Vou abrir não, né? Vou só mostrar assim. E é. Tcharam! Adubo, esterco de gado. Isso aqui vale ouro, ouro. Vou deixar ali. Mais tarde eu tenho que botar ele pra curtir, lavar ele. Nossa, ainda tô assim, ó. O que que aconteceu em Stranger Things? Stranger Things. Meu Deus, eu não lembro como que acabou a terceira temporada. Mas a quarta já começou assim, ó. Babado, babado, mona, babado. Só preciso lavar meu gato. Vou gravar um vídeo pro TikTok. Pro TikTok, não. É, pro TikTok também, que aí eu posto no Instagram, depois eu reposto no TikTok. And the talk, como diz a. Meu Deus, eu preciso comprar uma peruca nova, decente, essa daí, ó. Já deu o que tinha que dar, coitada. Fala que ela esquenta demais e eu fico passando mal. Passando mal. Passando. A musiquinha, desculpa, tá tocando ali ainda. Acho que deixa ele calmo só quando ele tá sozinho, porque quando eu chego ele fica perturbado. Já saiu correndo. Já vou atrás. Ai, falando isso, eu preciso pesquisar a câmera. Ai, não queria gastar dinheiro com essas coisas pra cá. Na verdade, eu não queria gastar dinheiro, mais dinheiro aqui. Eu nem contei pra vocês, não, meus pensamentos. Mas a gente não pode contar antes de acontecer, mas. Eu não queria mais investir, não. Mas, né, amor, é pra segurança do Scooby e minha também. Agora que eu acho um absurdo ter que comprar câmera num lugar que sempre. Apesar que sempre existiu isso. Ai, não gosto de imaginar, Senhor Jesus, não quero perder meu réu primário com um assassino de cachorro. Meu Deus. É porque tem uma as lagartixas ficam aqui na parede, porque a parede não tem um reboco ainda, né? Aí elas ficam tudo ali, ó. Vocês estão olhando do sol também? Aí o Scooby fica virado no sei lá o quê. Maria louca. Meu Deus. Olha isso. Aí eu nem deixo mais ele lá fora. Menina, eu vou caçar aqui o que eu vou gravar. Gente, dormi. Deitei aqui no sofá. Coloquei uma coisa pra assistir no YouTube. Nem lembro o que que era.
Eu tô achando um filme pelo YouTube também, mas ontem eu coloquei, e deitei e dormi. Não assisti todo. Cheguei aqui aquela hora, né? Sobre os dentes. Deitei. Ah, tá. Antes, não sei se eu já falei, mas eu tô com. Não sei o que é, na coluna. Acho que é de dormir no sofá que eu dormi aqui antes, né? Eu já cheguei, aí eu fui abaixar e eu senti de novo. Semana passada eu fiquei travado. Aí foi melhorando, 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 só que eu não quero tomar remédio. Eu tenho um remédio aqui pra coluna, mas não quero tomar. Aí hoje eu fui abaixar e eu senti aquela mesma dor de novo que eu senti da semana passada que me travou. Aí eu falei assim, não é possível que eu vou travar de novo a coluna. E eu tenho um encontro beneficente pra ir no domingo. Então eu vou ajudar, então eu não posso ficar doente, né? Aí, menina, eu peguei, tava escovando os dentes. Aí eu tenho uma planta aqui, uma erva. Não sei se eu já falei pra vocês, mas eu sou. Sei lá. Eu gosto, tenho muita intimidade com as ervas. Tem um nome que fala na Umbanda, eu acho que é. Quando o Pai de Santo tem dom pra erva, depois. Ai, gente, é muita coisa de fundamento e tal. Aí, não que eu seja Pai de Santo de lugar nenhum, que eu não vou em lugar nenhum, em terreiro nenhum. Eu cuido da minha espiritualidade em casa, mas enfim. Aí eu tô sentindo o gosto da erva na minha boca. Eu tô sentindo o gosto da erva na minha boca. Eu tenho essa sensibilidade. Eu acho que é, sei lá, sensibilidade. Esse gosto na minha boca, aí eu peguei. Esse gosto na minha boca. Aí eu peguei. Será que alguém tá falando pra eu comer essa erva pra me melhorar? Aí eu peguei, fui lá, conversei com a planta, pedi licença, pedi pra ela, pros benefícios dela agirem no meu corpo. Menina, não deu 2 segundos. Aí mastiguei a folha e coloquei isso pra dentro e encostei aqui pra assistir. Acordei. Eu não sei nem que horas são. Eu realmente não consigo ver. Meu Deus, 5 horas. Só que se não tivesse esse cubo aqui, menina, eu ia dormir a tarde toda até de noite. Só que eu tô sentindo aqui, ó, dormindo. Aí tô sentindo um arranhar no meu braço. Ele é assim. Quando dá a hora dele ir comer ou fazer o número um, número dois, não tem quem aguente. De manhã cedo? 6 horas da manhã. Eu tô aqui, ó. Ele começa a me acordar. E aí ele começa a me arranhar. Olha aqui, que eu vou mostrar pra vocês. Vou falar que é mentira, ó. Ó, arranhado. Porque eu tô aqui, ó, com o braço aqui. Aí, ó. E começa a chorar. E eu choro, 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 choro. Aí eu falei assim, meu pai, eu preciso arrumar um marido. Porque Deus me livre e guarde, né? Tô aqui, acontece alguma coisa, né? A gente não sabe. Esse cubo vai acabar comigo, que me arranhando, me arranhando, me arranhando. Deus me livre. Ai, credo. Bate na madeira, isola, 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 isola. Também já deu 5 horas, né? Pra quem comeu meio-dia. Só que esses cochilos que eu tiro de tarde quando eu acordo, eu não sou ninguém. Eu acordo toda cagada. Parece que eu apanhei. Eu acordo assim, ó, desvairado. Meu Deus, onde é que eu botei a. Todo dia eu boto uma vez, toda vez eu boto a comida num lugar diferente. Ele fica assim, e ele pode estar o que for no chão. Ele pisa, ele sai rasgando, ele sai levando. Ele é assim. Esse pano aqui é pra ficar aqui, ó. É pra você. Fica. Fica. Pode comer. De manhã ele comeu ovo frito. Menina, foi escuro. E. Dá licença, foi entrar, vou passar, obrigado. Ovo frito com a ração. Eu gosto de colocar aqui, ó. Porque não tá com tanto xixi de gado. O que que é curtir? É ir lavando pra tirar o xixi do gado, pra não matar as plantinhas, né? Mas, como já tava lá na casa da minha mãe há muito tempo. Que desconcentrada com o negócio que eu vi. O meu pai sem. Por que, meu Deus? Macho, né? Claro. Vou colocar aqui dentro dessa lata pra ficar mais organizada. Essa lata tem furos. Não precisa. Vou colocar vocês em algum lugar, peraí. Aí eu boto aqui dentro da lata. Como a lata já tem furinho, é bom que vai. Já desce a água pro coqueiro. Que eu vou deixar aqui no pé do coqueiro. Adubada, né? O
Olha, vem assim, eu já tá. Tem muito tempo que ele tá lá na academia, então eu já tá até curtido, mas eu vou deixar curtir mais um pouco, porque eu vou colocar em umas plantas dentro de casa pra não correr o risco de ficar com cheiro, mas nem tá, porque ele tá muito tempo lá no tempo, lá em cima, lá fora. Aí eu venho com a água e jogo aqui dentro. Mas ele já tá curtidinho, ó. Ele já tá curtidinho, ó. Tô te vendo, viu? Você fazer sujeira e bagunça. Ó, nem tá com cheiro. Deixa eu ver. Não tá mais cheiro de terra já. Então, vou deixar aqui só, ó. Um dia, dois dias. Dois dias lavando. Só pra. Se tiver alguma. Algum. Como é que é o nome daquele bicho que come madeira? Não é pra ir lá pra frente. Só vai onde eu vou. Esqueci. Vamos olhar. Ele é Xangô da Pedreira, ele nasceu na cachoeira. Lá no Jurema. Ele bradou na aldeia. Caô, caô. E aqui vai bradar. Sai daí da água. Volta, não é pra ir lá pra frente sozinho. Coloquei as pedrinhas aqui, ó. Ah, achei tão bonitinha. Na bananeira de Exu. Gente, eu sou perturbada. Eu dou nome pra minhas plantas. Ó, aqui eu falo que é a bananeira de Exu. Coloquei as pedrinhas na bananeira de Exu. Aí aqui, ó, é o coqueiro de Pai Oxalá, né? Da água de coco, se Deus quiser. Aí aqui, ó, é o pé de manga. Eu falo que é a dona Jurema. Ai, enroscou ali. Vai explodir lá na torneira. Ai, meu Deus. Aqui é o pé de manga. Eu falo que é dona Jurema. O pé de manga de dona Jurema. Aqui eu falo que é o pé de mamão de seu Omolu. Nem molho muito, só molho um pouquinho. Olha o tanto de mamão que tem, gente. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Olha o tanto. Deve ter mais de 20, só embaixo. Em cima o tantinho, o tamanho que tem. Olha o tamanho que tem, não, o tanto que tem. Vou olhar aqui a pinha, que já deu, secou, agora tá brotando de novo. Dona Pinha, obrigado, viu, pela pinha. Eu não comi nenhuma, meus pais comeram. As que estão ali secaram, não deu pra pegar, já foi secando, mas ó as folhinhas brotando de novo. É uma natureza maravilhosa. Ali é a dona Ceroleira, que me dá uma coceira. Aí eu chamo ela de dona Ceroleira. Não me dê a coceira, dona Ceroleira. Tá brotando ali também, onde a água tá indo, ó. Os galinhos dela. Aqui, ó, a dona Mexeriqueira. Mexerica, eu não sei que fruta de que santo é a mexerica. Oxum? Vou pesquisar. Ogum? Essa daqui, pequenininha, eu não sei o nome dela. Aí tem aqui o capim santo, que eu também falo que é de dona Jurema. Quando eu tô doente, eu venho pegar as ervas da Jurema. Aqui a cebolinha. Também de dona Jurema, eu falo. Aqui, com certeza. Quer dizer, com certeza não. Eu também falo que é de dona Jurema, que eu tiro pra fazer banhos e pra quando eu tô com alguma dor, que é. Uns falam que é sete dor, outros falam que é boldo.
Eu falo que é o... A dona Jurema, já chamo de dona Jurema. Tive que entrar que vibrou aqui o... O despertador. Eu vou tomar dois, né? Porque um eu tava dormindo, não tomei. E um agora. Gente, deixa eu falar pra vocês rapidinho o que eu senti. Tem 3 dias. Vou falar rapidinho, que eu só tenho um minuto de memória. Eu vou mostrar o morango pra vocês ainda. Ele bradou na aldeia, caô, caô. E aqui vai bradar, caô, caô, caô. Meu pai Xangô. Vou pegar água aqui. Então, deixa eu falar pra vocês. Ninguém me... Não foi nem o médico que mandou fazer isso, nada. Eu, na hora de ir no banheiro, eu reparei que eu ia fazer xixi. Menina, meu xixi tava muito escuro, muito, muito escuro. Ai, meu Deus. Aí eu peguei, assistindo no YouTube, apareceu um cara falando que tava fazendo... Tava tomando água de uma hora em hora pra desinchar. E melhorou. Nossa, tá cheio de formiga, vou ter que tirar daqui. Aqui é meu morangueiro, dona morangueira. Ó, tá cheio de formiga, vou tirar. Ó. Ah, é daqui, ó. Daqui não, do chão, né? Mas elas estão... Vou ter que tirar daqui, pensar em alguma coisa. Aí, menino, o homem tava fazendo essa dieta e tomando água. Um copo de água a cada uma hora. O cara perdeu 3 quilos num dia. Desinchou horrores. E faz bem pro rim, né? Aí eu comecei a fazer, tem 3 dias. Meu xixi tá bem branquinho. Antes tava... Escuro, escuro. Ele já deu um morango. Eu mostrei no Instagram. Acho que eu tenho foto. Se eu tiver, eu vou colocar aqui na tela pra vocês verem o meu primeiro morango. Ah, cheio de formiga. Sai, formiga!